mais perto lá, velho. Contorna ela de novo, igual você fez aquela hora. Contorna ela e para lá naquele lugar que você parou, pega aquele barco grande, viu aquela hora. Pula, babacão! Ou não, faz cena primeiro. Ok. O Araguaia também privilegiou Xambioá, essa importante cidade do Tocantins. Nós estamos na Praia do Murici, ao lado do prefeito Juxo, que investiu pesado em infraestrutura na praia esse ano. Prefeito, qual é a estrutura da praia hoje? Essa estrutura que vocês estão vendo aqui, nós investimos em segurança, principalmente em segurança, numa certa estrutura de barracas, de iluminação, palco de dança, enfim, diversos shows, conforme vocês já viram a programação de Xambioá, e eu digo ao turista, venha comprovar isso. É isso. Vai a Globo aí. Sumida.
Ali. Xambioá? Ave Maria. Olha aqui. Isso. De novo. Esse não tava pra visto não, Santa Voz comercial, viu? Guardado, eu guardo. Tem barraca lá em cima da coisa, tá? Dá uma curtida aí, mas tá melhor. Pra... Aí, ó, vamos lá. Sirlei! Sirlei! Agora ela arrumou, agora ela fica bonita, eu quero dar um cheiro em você, meu Deus. Fala pra ele, perguntar alguma pergunta.